Boa noite a todas, todos e todes. Hoje é uma noite bastante especial. Eu estou bastante feliz porque eu amo esse livro, sou fã desse escritor e estou muito grato por estar nesse momento para falar desse livro. Eu quero começar agradecendo, então, a presença da Eliane e do Ednilson, que são os nossos intérpretes de Libras, que facilitam muito a comunicação da nossa live. O meu nome é Alex Ramírez, eu sou divulgador do grupo Companhia das Letras no estado do Rio Grande do Sul. Hoje eu represento aqui a equipe da Companhia na Educação, que é uma parte do grupo Companhia das Letras, dedicado aos educadores, a alunos e escolas de todo o Brasil. Esse é mais um evento de uma série de eventos com autores dos nossos catálogos, que são muito solicitados pelas escolas, solicitados para eventos, para festas literárias, para falar dos livros, para ter esse encontro direto com os alunos. O nosso autor de hoje é o Milton Ratum, o livro é o Dois Irmãos, e um fator importante, essa live fica gravada, por isso que é importante que vocês nos sigam nas nossas redes sociais, lá no arroba companhia na educação. Então, nos sigam, tá bem? Não deixe lá de seguir, clicar no sininho e colocar em todas. Quando tiver conteúdo de educação, vocês vão ser os primeiros a saberem. Importante também falar sobre o sorteio. Vai passar no chat um link, vocês clicam ali, se inscrevam, estarão já automaticamente concorrendo a essas três. São dois kits com essas três obras: Dois Irmãos, o Dois Irmãos, a versão em quadrinhos, e A Noite da Espera. Dois kits. Bom, pessoal, então, dito isso, eu vou para as mini-bios dos nossos convidados, para a gente agilizar esse início aqui e ir direto para o que é o mais importante. Então, Milton Ratum nasceu em Manaus em 1952. Estudou arquitetura na Universidade de São Paulo, USP, e estreou na ficção com O Relato de um Certo Oriente, publicado em 1989, e vencedor do Prêmio Jabuti de melhor romance do ano. Seu segundo romance, Dois Irmãos, de 2000, mereceu outro Jabuti e foi traduzido para 12 idiomas e adaptado para televisão, teatro e quadrinhos. Com Cinzas do Norte, de 2005, Ratum ganhou os prêmios Jabuti, Bravo, a Associação Paulista dos Críticos de Arte, APCA, e Portugal Telecom. Em 2006, lançou A Cidade Ilhada, uma reunião de contos breves. Em 2008, sua primeira novela, Órfãos do Eldorado, foi adaptada para o cinema e, em 2013, teve suas crônicas reunidas em Um Solitário à Espreita. Em 2017, A Noite da Espera, primeiro volume da trilogia O Lugar Mais Sombrio. É colunista dos jornais O Estado de São Paulo e O Globo. Em 2017, recebeu do governo francês o título de Oficial da Ordem das Artes e das Letras. Essa eu traduzi, gente, porque eu não falo francês. Esse foi, então, um pequeno mini-bio do Milton Ratum. E agora eu vou então para a mini-bio do nosso convidado e mediador, professor especialista, Fernando Serafim. Leciona há 14 anos no ensino médio e em cursinho pré-vestibulares. Fernando é graduado em letras e tem mestrado em estudos literários pela Universidade Federal de São Carlos, a UFSCar. Dito isso, feitas as apresentações, os agradecimentos. Fernando, é contigo. Milton, gratidão e prazer em encontrá-lo nessa live. Sou muito teu fã. Deixei para dizer isso agora. Estou extremamente emocionado com essa possibilidade. Fernando, contigo. Obrigado, Alex. Obrigado aí pela introdução. Muito boa noite a todos, muito boa noite a todas. Eu quero começar esse bate-papo com, obviamente, nem poderia ser diferente, com um agradecimento a toda a equipe da Companhia da Companhia das Letras, Companhia na Educação, por essa parceria já de longa data, acho que já posso dizer assim, né? Pouco mais de um ano aí, essa parceria
Obrigado, pessoal, pelo convite, por essa oportunidade. Realmente é um privilégio estar aqui. Muito obrigado a todos e a todas da Companhia na Educação. E, claro, também quero dar uma boa noite aqui especial, né, para esse grande autor, Milton Ratum. Milton, muito obrigado por estar aqui nesse papo com a gente, por estar aqui nesse papo comigo. É um grande privilégio, é uma grande honra da minha parte. Eu sou um apaixonado por literatura e realmente é muito, muito bom, né, pessoalmente falando, profissionalmente falando, é muito bom estar aqui conversando contigo hoje, Milton. Muito obrigado mesmo por essa oportunidade incrível, de coração, querido. Uma ótima noite para você e vamos prosear, como diria a minha mãe, vamos prosear, não é? Milton, querido, eu queria começar com uma pergunta um pouco mais geral, né, antes da gente começar a falar desse livraço que é o Dois Irmãos, uma pergunta um pouco mais aqui, digamos, sobre literatura, né? E eu realmente tenho essa curiosidade sempre que eu tenho essa oportunidade de bater papo com os autores. É, a gente vive hoje, né, Milton, uma sociedade muito, muito dinâmica, muito rápida, muito veloz. Me parece que é tudo muito rápido, né? As notícias acontecem, a gente fica sabendo em segundos, né? Não dá nem para dizer minutos, né? Minutos já ficou para trás, é em segundos. E tudo sendo muito rápido, eu penso que a literatura, ela continua sendo esse caminho artístico, né? Esse diálogo que demanda tempo, que demanda atenção, que demanda dedicação. O ato de abrir o livro, de se dedicar, de pensar em tudo que está ali, me parece uma forma de arte que demanda muito tempo. E aí, né, muito tempo, dedicação e atenção. E aí, Milton, eu gostaria muito de começar com essa pergunta. Como você vê a literatura hoje? Como é que a literatura se encaixa, essa forma de arte que demanda tempo, atenção e dedicação, como ela se encaixa num mundo tão veloz, em que tem, né, há tantas pessoas transmitindo conhecimentos tão essencialmente profundos em vídeos de 30 segundos, 40, 45 segundos nas redes sociais e por aí vai. Como a literatura se encaixa, como ela caminha nesses meandros aí tão velozes, Milton? É, eu acho que ela não se encaixa muito, viu, Fernando? Bom, boa noite. Eu queria agradecer ao Alex, a Dani, a Sandra, a você, a todos da companhia, a todos da Companhia da Educação, a Companhia das Letras. Obrigado a vocês também que vão conversar com a gente, né? É, alunos e professores e professoras. Ah, eu acho que há vamos dizer, são duas coisas muito diferentes, porque eu costumo dizer que a literatura é a arte da paciência, né? Quer dizer, ela é feita geralmente com muita lentidão, né? Sem pressa. Quer dizer, o tempo da produção do texto, né? Da escrita do texto, e o tempo da leitura também do texto, são tempos totalmente opostos ao tempo das redes sociais, né? Então, você falou em 30 segundos. 30 segundos, você pode postar alguma coisa, uma foto com uma legenda, você pode falar alguma coisa, sei lá, falar 30 segundos, mas em 30 segundos eu não consigo escrever meia frase. Nem um bilhete dizendo que eu fui à padaria e voltei. Eu preciso pensar para escrever esse bilhete. Porque tem várias maneiras de dizer fui à padaria e volto logo, por exemplo, né? Então, vamos dizer que o tempo da literatura é um tempo de reflexão, né? É um tempo também de assimilação da complexidade da linguagem, né, das personagens, da compreensão da trama, né, quando há uma trama, às vezes, muito complicada, né, e também da compreensão da passagem do próprio tempo no texto, né. Eu vejo as redes sociais mais como, um caminho de divulgação, né? De divulgação, de discussão, né?
Por exemplo, o que nós estamos fazendo aqui é quase, nós estamos palestrando, é uma conversa relativamente longa, porque não são 30, já passaram 30 segundos, já passaram 3 minutos, né? Então, tudo isso, quer dizer, a produção, a leitura da literatura e a conversa sobre literatura, ela pede tempo. Ela pede tempo, né? E de fato, quando você pensa, só vou dar um exemplo, há um poema de um grande poeta brasileiro, João Cabral de Melo Neto, que é um dos grandes poemas da nossa língua, que se chama Tecendo Amanhã. Né? Um galo sozinho não tece amanhã, ele precisará sempre de outros galos, e assim vai. Para que cantem juntos, no fundo, né? E tecendo amanhã também é tecendo o amanhã, né? Tecendo o futuro. E ao mesmo tempo em que tecer, é elaborar, bordar, costurar, né? Armar uma trama, né? Mas tecer também é tecer uma reflexão sobre o próprio poema. Esse poema, que é um poema relativamente curto, ele demorou mais de 7 anos para escrever. Eu acho que isso responde já a tua pergunta, Fernando. Com certeza. Então, há livros, eu vou dar o exemplo do Dois Irmãos, que todo o processo, quer dizer, com interrupções, etc., avanços e recuos, e tentativas e fracassos, durou 10 anos praticamente. Uau! Durou 10 anos. Por isso que é importante a leitura e o comentário em sala de aula. O que mais quer um escritor ou uma escritora? Que seu livro seja... Não é que seu livro seja vendido, só isso ajuda os escritores a viver, mas é que seu livro seja bem lido, né? Uhum. Seja, vamos dizer, esmiuçado, que você discuta ali a arquitetura desse romance, né? Quer dizer, como são as relações entre os personagens, o que há nele de histórico, de simbólico, enfim, de social, né? De psicológico. Quer dizer, esse é o sonho de todo escritor, né? Quer dizer, não é você ler o livro e deixar e acabou, não. É que essa leitura, se ela for uma leitura longa, né, no tempo, ela, vamos dizer, ela dá mais consistência ao próprio texto, né? Isso tudo você não faz com pressa, né? Quer dizer, bom, eu tenho minha lentidão amazônica, né, que já é quase... Maravilhoso isso. Eu sou um remador ainda, assim, até hoje, né? E agora, então, na velhice, eu ainda remo mais devagar. Né? Mas eu confesso que eu nunca tive pressa para terminar, nem para publicar. Aí, meus amigos, minhas amigas da Companhia das Letras são testemunhas que... Porque, bom, já faz mais de 30 anos que eu publico lá, desde o Relato de um Certo Oriente. Uhum. Nossa, que maravilhoso, que maravilhoso, que resposta incrível. E ficou ecoando aqui na minha cabeça uma das suas frases agora, né, de que a literatura é a arte da paciência. E é isso, né, no mundo de tanta impaciência, que bom que a gente tem a literatura, que exige tudo isso que você falou, essa dedicação, mas que continua, que persiste, que permanece e continua circulando. Eu acho isso maravilhoso, que demais. E, Milton, aproveitando então, né, você deu alguns exemplos, trouxe o João Cabral, que, enfim, é grandioso, e trouxe o Dois Irmãos. Então, eu aproveito a deixa para a gente começar a falar um pouquinho mais especificamente desse livraço, então, que é o Dois Irmãos, essa grande obra. E eu queria te perguntar o seguinte, né, que o livro, o Dois Irmãos, ele... Né, a primeira vez que eu li, eu senti um livro, né, uma literatura muito intensa, uma narrativa intensa, visceral do ponto de vista das relações, da ausência de idealizações. Então, um livro que, quando é para mostrar a briga, ele mostra a briga, ele não dá a entender a briga. Né? Quando é para mostrar a desavença, ele mostra.
O que, a meu ver, falando de modo muito pessoal, eu acho sensacional, né? E é uma das grandes características, né? Uma das características dessa obra, essa intensidade. Mas eu penso também que essa intensidade, ela pode ali, em certos momentos, chocar alguns leitores, né? Talvez, não sei se sensíveis é a palavra, mas enfim, o leitor que vai virar a página e pensar, uau, essa linha aqui foi demais, foi chocante. Eu queria te perguntar se, enquanto você estava pensando no livro, projetando ou até escrevendo o livro, se você chegou a hesitar em algum momento em relação a essa característica específica, esse dado, né, chocante, essa característica tão chocante. Houve essa hesitação em algum momento ou foi que foi, Milton? Não, eu acho que não, porque quando você escreve, a arte, de modo geral, é um exercício de liberdade, né? De uma liberdade que, às vezes, você... Há escritores, vamos dizer, experimentalistas, que fazem experiências com a linguagem, e, por exemplo, o Guimarães Rosa, ele praticamente inventou um estilo, uma linguagem que é só dele, né? Que é baseada no, vamos dizer, na fala do Capial, do centro-norte de Minas. Mas você não pode ter pudor, né? Quer dizer, o superego não deve tolher o narrador ou aquilo que ele pensa e escreve, porque o narrador nem sempre se confunde com o autor ou com a autora, não é mesmo? Quer dizer, a gente às vezes confunde a figura do escritor, da escritora, com a figura de quem está narrando, né? E eu não sou, por exemplo, esse Nael, o narrador do Dois Irmãos, mas eu, enfim, convivi com curumins, com meninos e meninas da mesma, vamos dizer, classe social do Nael, que pessoas, garotos e garotos que viveram esse drama do Nael, né? Então, por exemplo, numa cena de amor, numa cena de sexo, você não precisa hoje explicitar o sexo numa cena, não é mesmo? Porque você vê isso na TV, né? E você vê até durante o dia já isso aí já está no, vamos dizer, nos filmes, enfim, e de repente você é melhor você insinuar o erotismo, é preferível insinuar o erotismo de uma cena, vamos dizer, sexual, a descrevê-la, né? E, bom, eu tentei fazer isso numa relação incestuosa entre o Nael e a irmã dele, né? Quer dizer, ou a tia dele, dependendo aí de como você vê esse laço de parentesco, né? Mas não foi preciso, vamos dizer, só o que está ali sugerido, ali naquele purão da loja, aquela, enfim, o olhar e o tato, isso já, vamos dizer, já induz, convida, vamos dizer assim, melhor dizendo, convida o leitor a imaginar. Então você tem que dar, vamos dizer, esse espaço para o leitor imaginar, para ele continuar a escrever o livro, para ele reescrever o que ele está lendo, né? Agora, eu não me cerceei, não, Fernando. Eu tive problemas com uma parte da minha família depois, mas isso é outra história. É outro papo. Mas eu também não estava preocupado, senão eu não podia escrever o livro, né? Se eu tivesse todo, cercasse de cuidados, de pudores, de... Ah, o fulano vai achar que é ele, que esse personagem é ele, enfim... Eu não, enfim, não me deixei levar, vamos dizer, por essas amarras dos laços de família, como diria o título do livro da Clarice. Da Clarice, maravilhosa. É. Nossa, que legal, Milton. Eu aproveito, então, mais um gancho, né? Você falou tudo isso agora, e... Quando você estava falando, Milton, a respeito dessa ideia de explicitar ou não explicitar, dessa possibilidade
de não explicitar as coisas na literatura, me veio à cabeça, enquanto você estava respondendo, aquela necessidade que muitos leitores têm, né, leitores de literatura têm, de ter tudo de maneira muito objetiva e prática na mão. Então, aquela necessidade de, ao terminar um livro, ter todas as respostas. Então, eu quero exatamente saber por que que o personagem A entrou no quarto do personagem B. Né? Então, existe essa necessidade. E me parece que o Dois Irmãos, né, como muitas outras obras também, né, fazem isso brilhantemente, ele flerta muito com esse, com essa ambiguidade. Né? Uma obra que, em alguns momentos, né, ela paira ali esse manto da ambiguidade. Né? O Nael é um exemplo disso, né, Milton? Eu já vi algumas entrevistas em que você comenta, e eu acho esse comentário maravilhoso, em que você comenta a indignação de alguns leitores, né, que até te escrevem dizendo, não, peraí, mas em relação à paternidade lá, né, do Nael, quem é o pai? É fulano, ou então é fulano. E essa paternidade, ela no livro, ela fica ali na ambiguidade. Pode ser, é uma sugestão. Né? É, existe essa possibilidade, mas será que é? Você, leitor, trabalhe com isso. Veja como você interpretou. Eu queria saber de você, como é que você vê, então, essa necessidade que alguns leitores têm, né, em relação aos seus autores preferidos, de ter a coisa ali A mais B igual a C, aquele pensamento cartesiano que tem que ser desse jeito, a regra, o método, e de não aceitarem muito bem, muitas vezes, esses finais, de fato, sugestivos ou até ambíguos, né, essas relações entre os personagens. Você tem muito essa exigência com você por parte dos leitores, Milton? Como é que você vê essa exigência, né, dessa coisa muito objetiva e prática? É que na literatura, A mais B não é igual a C. Né? A equação da literatura, ela tem um... você procura o X, é uma equação muito complexa, né? É uma equação de terceiro grau, ou é uma equação com exponencial. Você não encontra o X facilmente. E é melhor que não se encontre mesmo, porque há certos leitores, uma faixa de leitores, vamos dizer, ainda não se formou, sabe, Fernando? Que ainda está, vamos dizer, vamos dizer, talvez influenciado pelas novelas de TV, em que aí sim tem os vilões, né, tem os bons, os maus, tem geralmente um final feliz, né, para não decepcionar, vamos dizer, a massa de telespectadores, né, os milhões de telespectadores. A literatura, ela não é uma receita de bem viver, né? Vamos dizer que a literatura, ela não pode dar respostas, porque se ela der respostas, toda, vamos dizer, o empenho de você fazer perguntas, que é, ou de assombrar, ou de surpreender, que é, no fundo, vamos dizer, uma das especificidades da arte, ela perde sentido, né? Então, sobre o Nael, por exemplo, quer dizer, ela não explica, é isso que eu estou querendo dizer. Né? A literatura não deve explicar, ela não deve ser uma tese, muito menos uma tese ideológica. Né? Ela vive no reino da ambiguidade e das contradições. É isso que alimenta a literatura. Né? Quer dizer, qualquer personagem complexo, você vai ver que tem um lado... tem um lado bom, tem um lado terrível, tem um lado, enfim, obscuro, tem um lado generoso, mas, enfim, são personagens, enfim, que você quer pegá-los e fazer, vamos dizer, defini-los, vamos dizer, com palavras, vamos dizer, de palavras que sejam, vamos dizer, mais palatáveis, e isso não funciona. Quer dizer, isso não funciona com a Zana, não funciona com os gêmeos, não funciona com nenhum deles, praticamente. Né? Alguns podem ser generosos, como o Halim, né? O pai dos gêmeos e avô do narrador. Né? Mas vamos dizer que
na maior parte dos casos, esses personagens eles têm que ter, vamos dizer, uma complexidade, apresentar uma complexidade para o leitor que vai além do bem e do mal, né? Que não se limita, vamos dizer, a um único atributo ou a uma única virtude, né? Uhum. E eu não conheço, talvez exista, né? Eu não me lembro agora, mas um bom romance com final feliz é mais difícil de encontrar. É bem difícil de encontrar. Uhum. Infelizmente, a literatura é assim, né? Ela, em algum momento da história, as coisas não acontecem como estavam previstas. E essa ideia, né, Milton, pegando tudo que você falou, de que se a literatura dialoga tanto com o social, como sempre dialogou, e esperamos que continue dialogando por tanto tempo, né, de fato nós estaríamos ainda pautados numa idealização, né? Se a gente tivesse sempre uma literatura com o final feliz, né? Ainda pautado naquela dicotomia, né? Da presença do vilão e também do herói. E realmente, quando a gente pega os dois irmãos, é maravilhoso perceber que, peraí, pega os gêmeos, né? Não é tão simples assim, né? A gente tem no gêmeo A, no Omar, um vilão, no Yacoub, um herói. Né? De fato, isso não é por aí que a obra vai, né? O que é justamente o tom maravilhoso do livro, né? Que legal que não é assim, Milton, que legal. Tá? E, aliás, Milton, partindo dessa ideia, a gente tem no título, né, a referência direta aos gêmeos, né, dois irmãos, mas quando a gente vai para o livro, eu lembro que na minha primeira leitura eu fiquei encantado com a ideia de pensar o seguinte, peraí, ok, temos dois irmãos aqui no título, mas na obra, a mãe, a Zana, ela tem um protagonismo, né, absurdo ali, ela tem essa vivência forte na vida de todo mundo, me parece que ela vai dando, né, a Zana, ela vai dando o norte dos personagens, ela vai dando o tom da vida dos personagens. Queria que você comentasse isso um pouquinho, né, já que a gente está entrando cada vez mais na narrativa, né, comentasse isso um pouquinho, apesar da gente ter aí os dois irmãos no título, comentasse essa personagem que, a meu ver, é incrível, né? De uma complexidade absurdamente linda, que é a Zana dando o tom ali, né? Da vida dos personagens, esse protagonismo que ela acaba tendo. Como é que você trabalhou a construção dessa personagem, da Zana? Levou muito tempo, Fernando. Por isso que demorou, essa praga demorou muito, porque eu tive que resolver, enfim... Tive que exatamente fazer isso, né? Construir. A Zana, o título, você é bem lembrado, porque uma das possibilidades eu tinha, quando você encontra... Na verdade, quando eu encontro o título de um romance, eu descubro o romance que eu quero escrever. Sabe? Isso aconteceu de uma forma muito clara com Cinzas do Norte, por exemplo. Quando eu encontrei esse título, eu descobri o romance que eu queria, que eu já estava escrevendo, na verdade. Um dos títulos dos dois irmãos era Filhos de Zana, né? que vamos dizer, integrava a família, né? A mãe, as personagens mais fortes. E, no entanto, tudo isso é narrado, né, por outro, não é por um dos irmãos. Mas a Zana, eu quis que ela fosse uma figura, uma mãe, vamos dizer, mercurial, sabe? Uma mãe muito presente, muito, né, ao mesmo tempo solar e dominadora, né? E ela, de fato, é isso, né? Ela é isso, mas em algum momento também esse domínio, essa... vamos dizer, o domínio sobre os filhos, sobre o marido, sobre a família toda, não dá certo. Não dá certo. Né? Você, às vezes, quer dominar tudo e não consegue, tudo e todos e não consegue. Né? O poder escapa,
né? O seu poder escapa, né? E o grande, vamos dizer, a grande questão para ela, e questão dela, foi a escolha de um filho, né? Ela cresce com essa paixão pelo filho, com essa escolha, que é uma escolha também passional. Ela não é só o filho querido, o filho preferido, não. É muito mais do que isso, né? Tem aí uma coisa, vamos dizer, explicitamente edipiana, vamos dizer, na relação entre a mãe e o filho, entre a Zana e o Omar, né? Assim, da tragédia grega mesmo, né? Então, isso, vamos dizer, esse foi, vamos dizer, o passo em falso dela. Foi quando o poder dela, que existiu durante muitas páginas do livro, né? No fim acaba, vamos dizer, acaba prejudicando ela mesma, né? Porque o próprio filho escolhido sofre, esse filho, vamos dizer, o Omar sofre, o outro rejeitado, vamos dizer, também sofre, o marido dela sofre, todo mundo sofre, na verdade, e cada um reage a seu modo, né? Então, sem que ela soubesse, ela provocou ali uma vingança entre os filhos do Yacoub em relação ao Omar. Porque essa escolha passional gera uma questão para o outro, né? Para o outro filho, né? Um ressentimento, um ódio, né? Mais do que raiva, um ódio, né? Uhum. Coisa... Então, o livro começa já com, vamos dizer, com essa pergunta, né? Com essa pergunta que é patética, né? É patética quando ela está no hospital perguntando: meus filhos já fizeram as pazes? Né? Quer dizer, ela faz essa pergunta um pouco antes do fim, né? Uhum. E o romance é sobre essa pergunta. Uhum. Né? Enfim, sobre essa paixão que é, como diz o Halim, citando a Bíblia, a paixão voraz que nem um abismo, que é um trecho, é uma frase do Cântico dos Cânticos, né? Que é uma dos trechos mais belos do Antigo Testamento. Ao meu ver, é o mais belo, uhum. Né? O Cântico dos Cânticos, né? Uhum. Que é sobre a paixão, né? O Líbano está presente, né? Os cedros do Líbano, né? Toda essa coisa, Então, o perfume, né? Os aromas, o enlevo. Então, ela vai perdendo também. Ela vai perdendo, ela perde o marido, perde... um filho, na verdade ela perde os dois filhos, né? Ela anula, vamos dizer, a possibilidade da Zana, da Rania também ter uma vida feliz, né? Rania é ressentida em relação a ela. Uhum. Então, a vida dela, no fundo, foi um acúmulo de erros. e às vezes sem que ela soubesse mesmo. Sem que ela soubesse, movida por essa paixão, né? Movida por essa paixão. Quer dizer, ele não queria filhos, mas ela queria. Uhum. Né? Ela queria. E isso foi, vamos dizer, foi o lado trágico da vida dela. Né? Da vida dela. Agora, foi difícil, porque personagens... Depois eu posso falar um pouco também sobre o Nael... sobre a Domingas, porque as personagens elas são construídas, como você falou, né? Elas não são jogadas, você tem uma concepção da personagem. O que você quer para ela, o que ela pensa, qual vai ser a trajetória da vida dela, qual vai ser a relação dela com os outros, né? E dos outros com ela. Quer dizer, e muitas coisas, vamos dizer assim, inspiram personagens. Muitas pessoas reais, muitas personagens de outros livros, sabe? Histórias que você ouviu,
a tua própria vida e, mais importante de tudo, a tua imaginação. Uhum. A tua imaginação, né? É o que você... Nossa, que maravilhoso, que maravilhoso. Nossa, inclusive, Milton, mais uma vez aqui, né, para cravar essa fluência tão boa aqui do nosso papo, você acabou de trazer algo aqui que vai diretamente ao encontro do que eu ia colocar agora, do que eu vou trazer, porque eu queria trazer agora, né, no meio desse nosso papo, algumas perguntas que chegaram para a gente previamente, né, e que também estão chegando agora pelo chat. Então, agora eu vou trazer algumas perguntas de quem está acompanhando a gente. Tudo bem? E a primeira pergunta que eu queria trazer, por uma coincidência belíssima, tem tudo a ver com o que você acabou de falar, Milton, com o que você acabou de falar, né? Eu queria trazer uma pergunta do Juliano, que é educador, né? Ele é de Manaus mesmo, olha que coisa boa. E ele pergunta o seguinte para você, Milton. Ele diz o seguinte, olha só. Ele gostaria de saber qual é a referência ou qual é a lembrança dessa Manaus antiga que fica ainda em sua memória e que você, de alguma forma, retratou no livro Dois Irmãos. Queria que você respondesse, então, essa pergunta aí do Juliano, Milton, por favor. A Manaus do Dois Irmãos é muito diferente da Manaus de hoje. E claro, é uma Manaus que foi também, de alguma forma, inventada, né? Que é a minha Manaus, vamos dizer, imaginária, não é? E isso é muito triste, porque eu falo sem nenhuma nostalgia, porque a cidade da minha infância, ela foi muito destruída, ela foi muito, enfim, descaracterizada, né? Quando eu falo que não é nostalgia, eu estou pensando, vamos dizer, na memória da cidade ou das cidades brasileiras, né? Então, hoje, um jovem manauara ou que mora em Manaus há muito tempo, ele não imagina como essa cidade foi bonita e nada hostil, nada violenta, sem violência, sem nada. Era uma Manaus e não faz tanto tempo assim. Eu estou falando dos anos 60, né? Tô falando de meio século, né? Meio século não é muito na história da humanidade, ou na história da, vamos dizer. Então, eu vivi em Manaus. Eu nasci, passei minha infância, minha primeira juventude em Manaus. Depois eu voltei, vivi 15 anos, fui professor na Universidade do Amazonas, e eu vi essa cidade, vamos dizer, ser destruída. Pela ganância, por tudo que a gente já sabe, pela ignorância, pela ganância, por falta de política urbana, etc. Então, vamos dizer que eu quis recuperar um pouco dessa Manaus. Uhum. Dessa Manaus que alguma coisa ainda existe, né? As praças ainda existem, alguns... os bairros, enfim... Mas eu não sei, vamos dizer, exatamente o que o meu conterrâneo, o manauara, se ele acha que eu sou nostálgico. Não, eu não sou nostálgico. Mas também eu acho que as cidades não podem ser destruídas. Pelo menos, vamos dizer, o seu núcleo histórico, né? a sua história. Porque essa história, ela conta, vamos dizer, a vida também das pessoas, né? As pessoas, se você derrubar o Teatro Amazonas, que é o símbolo, o ícone arquitetônico da Manaus, do ciclo da borracha, se derrubar o Teatro Amazonas, você vai, enfim, apagar, vamos dizer, toda uma história ali. Uhum. Toda uma história. Os igarapés, quando foram aterrados, você apagou a natureza da cidade. A harmonia que havia entre o urbano e a natureza. Porque havia igarapés na cidade de Manaus, dentro da cidade, em que você podia se banhar, podia... era o lazer dos manauaras,
pobres, ricos, classe média, todos iam aos balneários, né? E isso foi, foram soterrados por uma política urbana muito, muito agressiva e pouco inteligente, para dizer o mínimo. Uhum. E isso tudo tem muito aí o olhar do Milton, arquiteto também, creio eu, né? Ou não, Milton? Sem dúvida. Minha formação foi muito importante. A minha, vamos dizer, eu exerci muito pouco a arquitetura, mas todas as, vamos dizer, esse olhar para a cidade, para não só para a arquitetura, mas para o urbanismo, né, para o entorno, para a paisagem urbana, quer dizer, para as, vamos dizer assim, transformações urbanas. Tudo isso, minha formação na Faculdade de Arquitetura e Urbanismo foi muito importante. Tanto que eu desenho as casas, vamos dizer, dos romances, né? Eu faço gráficos, desenho, e isso é uma herança direta do, vamos dizer, do arquiteto que eu não fui, vamos dizer assim. Entendi. Sensacional. Milton, eu vou alternar aqui entre as perguntas que chegaram previamente, as que estão chegando agora. Eu vou agora para uma pergunta que eu achei sensacional. Essa chegou pelo nosso chat agora há pouco, né? Uma pergunta fresquíssima. Pergunta da Cíntia Marinho. Ela quer saber o seguinte, Milton. Né? Ela gostaria de saber como você vê as adaptações dos seus livros especificamente para mídias audiovisuais, né? Minisséries, peças teatrais... Enfim, como é que você enxerga essas adaptações aí das suas obras, então? Olha, eu fui... Na verdade, eu tive sorte com as adaptações, que, na verdade, foram transcriações, quase, né? Eu não interferi nenhuma, e o trabalho dos cineastas, do Guilherme Coelho, que adaptou O Órfão de Eldorado, eu não me meti em nada, nem li o roteiro, né? Então eu dei toda a liberdade para ele fazer o filme inspirado nessa novela. E no caso da minissérie, o Luiz Fernando Carvalho, que foi o diretor, e a Maria Camargo, que foi a roteirista, eles também tiveram toda a liberdade, né? Mas foi um processo muito longo, sabe, de 10 anos também. A Maria Camargo passou 8 anos para escrever o roteiro. Coitada, ela me disse que leu 26 vezes o romance. Uau. E aí ela passou a odiar esse livro, não é possível você ler tantas vezes. 26 vezes, né? Com tantas outras coisas mais importantes para ler. E ela fez um trabalho magnífico. E foi tão bonito que ela até publicou um livro sobre o roteiro dos Dois Irmãos. Né? Uhum. E a direção do Luiz Fernando foi uma direção muito ousada, né? Uma ambientação da época incrível. A casa é maravilhosa, a casa filmada, né? Era exatamente a casa que eu pensava. Assim. Olha só. Foi magnífico. O narrador, o Nael, os atores, Antônio Fagundes. Né? A Eliane Jardim. Foi muito interessante. Eu não quis nenhum desses... Nem no teatro, na adaptação do teatro, eu não quis em nenhum momento interferir, porque eu acho que são linguagens diferentes. Uhum. São totalmente diferentes e não é o meu métier também, sabe? Como é que eu ia... eu não gosto de me meter onde... Então, eles fizeram um ótimo trabalho e... Bom, quem assistir à minissérie ou ao filme, o Órfão, vai perceber que tem um cuidado ali, tem um cuidado... de elaboração, de direção de atores e atrizes. De fato, adaptações muito com a qualidade, né? Um nível de qualidade sempre muito alto mesmo, verdade. Bacana. E, Milton,
Ainda no nosso chat, né, as perguntas vão chegando aqui, tem uma aqui que eu achei sensacional também, é uma pergunta em duas partes, a segunda parte eu achei maravilhosa, é uma pergunta aqui que chegou da Gisa Gasparotto, ela quer saber o seguinte, né, duas perguntas em uma. Primeiro ela diz, Milton, gostaria de saber como você recebeu a notícia da inclusão, né, do livro Dois Irmãos na lista de leituras obrigatórias do vestibular da FUVEST. Só que aí ela complementa, você está contando com o risco de não conseguir responder as perguntas elaboradas pela banca de elaboração da prova? E ela ainda diz, né, vide o caso aí de Mário Prata, enfim, né, em que o próprio autor pega a pergunta e tenta encontrar ali o que está acontecendo naquela pergunta. Então, achei bem curiosa, bem, bem interessante essa pergunta. Queria saber, então, como foi a recepção da notícia e se você conta ou não, se você pensa ou não nesse risco aí. Olha, eu fiquei muito, muito contente com a inclusão do Dois Irmãos na FUVEST, porque eu acho que é uma oportunidade para os jovens lerem. É, não apenas o resumo, espero que não leiam só o resumo, mas que leiam, de fato, o livro, porque o resumo não é a literatura ainda. Resumo é uma simplificação, vamos dizer, muito, às vezes, muito tosca, né, de um trabalho de um livro de quase 300 páginas. Né, e um trabalho... Você, eu acho, até desrespeita o autor ou a autora quando você só lê o resumo, né? Porque dá muito trabalho escrever, como todos sabem. Não dá trabalho ler também, mas espero que leiam com prazer. Foi uma... Enfim, para mim foi muito... foi uma boa notícia, uma ótima notícia. Eu sei que o Dois Irmãos já entrou na lista, por exemplo, o Alex Cagaúcho, ele sabe, com certeza, já entrou na Federal do Rio Grande do Sul, né, já entrou na Santa Catarina, em Goiás, em vários estados, né, antes da... Eu acho que antes do Enem, né, não sei. Mas agora, na FUVEST, eu moro aqui em São Paulo há muito tempo, eu sou a metade amazonense, a metade... vamos dizer que São Paulo é uma das minhas pátrias. Uhum. Eu tenho várias pátrias, né? São Paulo é uma delas. E isso para os jovens, eu acho, para também que conheçam Manaus, conheçam a Amazônia, um pouco da literatura, como diria o Antônio Cândido, nosso grande crítico, é uma forma de conhecimento. Então, quando você lê um livro sobre a Amazônia, numa cidade como Manaus, você acaba conhecendo. Vamos dizer, através do imaginário, da linguagem do autor, você acaba conhecendo aquela história. Eu lembro quando saiu no Rio Grande do Sul, na lista do Rio Grande do Sul, vários jovens gaúchos me escreveram dizendo, olha, eu fui para a Amazônia depois de ter lido Dois Irmãos. Né? Eu fui para Belém, Manaus, alguns foram para o Acre, enfim, eles descobriram a Amazônia. E até respondi para um deles, mas isso é ótimo, porque... um dos grandes poetas da Amazônia é um gaúcho, Raul Bopp. E o Acre foi fundado por um gaúcho também, na Revolução Acreana, o Plácido de Castro. Né? Tem uma história aí por trás da... Então, essa, vamos dizer, essa possibilidade também de a literatura oferecer uma compreensão de uma região que é muito falada, é muito falada no mundo todo, mas é pouco conhecida. E pelos próprios brasileiros, né? Eu acho claro. Isso incrível, né? Claro. Conhecer, descobrir e redescobrir o Brasil através da literatura, e realmente exatamente. O conjunto da sua obra traz demais isso mesmo. Que maravilhoso. Agora, eu não sei se eu vou ler, viu, Fernando, as perguntas sobre Dois Irmãos. Eu não sei, é melhor... porque... eu sei que é uma prova muito bem elaborada, né? Muito bem elaborada, mas tem um caso curioso. Uma vez, no vestibular de Santa Catarina, da Federal, uma professora de um cursinho me escreveu, mandou uma mensagem. Ela queria que eu interferisse na resposta no gabarito do vestibular lá, porque...
sobre uma questão sobre dois irmãos. E sobre os gêmeos, sobre a paternidade dos gêmeos. E ela queria que eu fizesse uma declaração, assinasse uma declaração. E eu disse, desculpe, eu não vou me meter nisso, porque nem eu sei quem é o pai do João. Maravilhoso. E não sei mesmo. E não sei. Desde o início foi uma... foi uma estratégia narrativa. Porque se eu soubesse, eu poderia induzir o leitor a uma resposta mais cabal. Né? Eu quis que isso ficasse ambíguo, que fosse um dos mistérios do romance. Né? Aquilo que eu falei, quer dizer, o romance não pode ser explicativo, ele não pode dar tudo de mão beijada. Né? Deixe que o leitor escreva também o livro que ele está lendo. Né? Maravilhoso, maravilhoso. Milton, olha só, eu quero trazer agora para você, né, depois de tudo isso sensacional, eu quero trazer uma pergunta agora, essa chegou previamente, e é uma pergunta de uma aluna, de uma estudante de ensino médio, né? Eu achei uma pergunta, ao mesmo tempo, ela é bela por ser simples, mas ao mesmo tempo eu achei uma pergunta muito ousada, né? Geralmente as pessoas perguntam para os autores qual é o processo mais difícil da escrita, né? Onde o autor mais transpira para tornar a sua obra uma obra pronta. Só que a aluna, a Tayla, né, que é a aluna do terceiro ano do ensino médio, aluna de Manaus, ela mandou justamente o contrário. Eu achei muito bonito isso. Ela quer saber, Milton, para você, qual é a parte mais fácil da escrita literária? Eu achei uma pergunta simples e, ao mesmo tempo, muito bela. O que você acha disso, Milton? Se é que há. Não há exatamente uma parte fácil ou momentos fáceis, embora eu não, eu não considere, vamos dizer, a escrita como, sabe, um sofrimento. Ah, o escritor sofre, as escritoras sofrem. Eu acho que há muito do deleite, do prazer, sabe? Você escreve com muita vontade, com muito desejo, porque é isso que move a escrita. É o desejo de contar essa história, né? Agora, eu não diria fácil, eu substituiria o fácil por uma outra palavra. Eu acho que o mais prazeroso para mim é quando eu termino uma versão, ou duas, ou cinco, e sei que eu estou caminhando para o fim e que eu vou reler e não vou modificar muitas coisas. Porque eu já modifiquei nas... O Dois Irmãos teve 16 versões manuscritas. Nossa, olha isso. Então, por exemplo, na 16ª foi, não diria mais fácil, mas foi a mais prazerosa leitura, releitura que eu fiz do manuscrito, porque eu sabia que eu não podia ir além daquilo. E tem uma coisa, sabe, Fernando, e a Tayla, né, que perguntou, vocês que escrevem também, que são leitores e leitoras, há um momento que você não aguenta mais com aquele manuscrito, que você já esgotou todas as possibilidades físicas e mentais. Né? É um cansaço físico também, né? Porque é mental. Né? E chega um momento que, se você não colocar um ponto final e deixar que o leitor coloque o ponto dele, ou os três pontos, ou as reticências dele, né, você não acaba nunca. Né? É por isso que eu publiquei relativamente pouco, né, em 34 anos, 33 anos, eu publiquei 6 romances, né, contando com esses últimos da trilogia A Noite da Espera e Pontos de Fuga. Né? Foram mais de 30 anos, então dá uma média, mais ou menos, de 5 anos. Né? 4 a 5 anos por livro. Né? Isso, enfim, faz parte, como eu falei, do meu processo de escrita, do meu ritmo,
que é atávico, né? Que é, essa lentidão é atávica, né? Eu não sei escrever, eu jamais seria um jornalista, por exemplo, né? Que tem que escrever para sair amanhã, né? Uhum. Não tem escapatória, né? Bom, então é isso. Eu acho que fácil não é. Mas também, um escritor argentino, Jorge Luis Borges, ele disse uma coisa que eu acho muito certa, né? Ele disse: ler é muito mais civilizado do que escrever, sabe? Porque ler, você apenas está ali lendo, sem aquela ânsia, sem aquela. Sem essas dificuldades, sem essa, sabe, essa exigência de construir aquela. Tudo já foi feito. Uhum. O texto já foi elaborado, a autora ou o autor já sofreu o que tinha que sofrer. Já, se é que sofreu muito, às vezes também ninguém pode também mistificar esse sofrimento, nem mistificar uhum. também a figura do escritor, da escritora, né? Eu não gosto disso. Então, eu acho que ler é muito mais prazer. Para mim, é mais, vamos dizer assim, é um ato, concordo totalmente com Borges, é um ato muito mais civilizado do que escrever, e eu leio mais do que eu escrevo. Uhum. No meu tempo de trabalho, eu dedico muito mais à leitura do que à escrita. Eu escrevo poucas horas por dia e leio muitas, uhum. o que eu puder. Até na cozinha, até no banheiro, até quando eu subo o elevador, quando eu desço a escada, eu estou lendo. Essa é a minha perdição. É um deleite, né? E, poxa, que não só maravilhoso, mas que necessário, né, você fazer esse comentário, né, Milton? Num tempo em que as pessoas insistem em dissociar, né, leitura de escrita. Eu quero escrever bem sem ler, né? Ou eu leio, mas não penso na escrita. Enfim, duas coisas que caminham tão juntas, né? Que legal e que necessário você trazer isso. Eu aproveito também a deixa para trazer aqui uma pergunta que chegou também pelo nosso chat aqui. Uma pergunta, então, agora da Lúcia Almeida. Pergunta bem curiosa, que também tem um link com o que você acabou de falar. Ela diz o seguinte: se na sua visão, Milton, a literatura, né, ou a leitura de um livro pode ser considerado um pacto entre leitor e autor. Né? A palavra pacto, que é uma palavra bastante forte. Faz sentido isso para você? Você vê dessa maneira ou não necessariamente? Como é que você vê essa relação entre autor e leitor? Eu acho que faz muito sentido. Eu diria até entre leitor e o texto, né? Mais do que o autor. Né? Embora eu parece às vezes que eu conheci em outra encarnação alguns autores que já se foram, né, ou do século passado, ou do século XIX ou XVIII, né? Uhum. Tamanha é a familiaridade que você adquire com certos textos, mas há esse pacto. Inclusive, um grande poeta e também crítico inglês, ele falou nessa, vamos dizer, né, nesse pacto, no sentido em que você, no ato da leitura, enquanto está lendo, você acredita naquilo que você está lendo. Né? Porque a gente sabe, por princípio, que é uma invenção. Mas é uma invenção que acaba dizendo uma verdade profunda, daí a força da literatura. Não é mesmo? Quando você lê Vidas Secas, ou quando você lê Perto do Coração Selvagem, quer dizer, ou Os Contos da Clarice, ou quando você lê Lavoura Arcaica, você sabe que tudo isso é uma invenção, né? Mas você acredita naquilo. Então, o que esse poeta inglês diz é: olha, durante a leitura, você tem que fazer o que ele chama de pacto da crença. Você acredita naquilo que você está lendo, né? Naquelas
Porque senão você não entra naquele mundo, né? Você tem que sair do seu mundo e entrar nesse outro mundo que também diz uma outra realidade, uma realidade construída pela linguagem, né? Então, isso é que eu sinto. Então, esse pacto, ele é verdadeiro mesmo, né? Ele é verdadeiro. Mais com o texto do que com um autor ou a autora. Né? Uhum. Pacto com o texto, né? Forte isso, né? Forte, né? A palavra pacto é forte, né? Pensar isso em relação ao texto é incrível. É. Que legal. É, o pacto, por exemplo, que o Riobaldo, no Grande Sertão Vereda, faz com o diabo, uhum. com o demônio, com o cramulhão, né? Uhum. E uma obra que também fica nessa ambiguidade, né? Já que a gente falou, né? E no final das contas, fez de fato o pacto? Não fez, né? Então essa ambiguidade passeando pela literatura desde sempre, né? Que legal você fazer esse link também. Bacana. E, Milton, olha só, você falou, né, já que a gente puxou esse assunto do pacto com o leitor, né, e pensando num grupo de leitores, você falou agora há pouco sobre, né, um grande público, né, uma massa de leitores, telespectadores, enfim. Quando a gente pensa nisso tudo, a gente pensa, de fato, no impacto, né, que as produções, né, cinematográficas, que as obras literárias, enfim, no impacto que a arte gera na sociedade, nas pessoas, de maneira geral. E com base nisso, eu trago agora também uma pergunta, essa chegou previamente para a gente, uma pergunta maravilhosa, é uma pergunta de uma estudante, né? Ela é estudante de graduação, né? É a Andréia dos Santos, ela só informa aqui para a gente que ela está no sexto semestre da graduação dela, e ela pergunta o seguinte, Milton, em relação especificamente ao livro Dois Irmãos, quais eram, né, na época... Né, da escrita do livro, ou quais são, ainda hoje, as suas expectativas do ponto de vista de impacto social? Né? Quando você pensa na obra Dois Irmãos, hoje, ou quando você pensava, enquanto você estava ali projetando, construindo tudo, personagens, enredo e por aí vai, qual era a sua expectativa, então, Milton, em relação especificamente ao impacto social dessa obra? Então, essa é uma ótima pergunta também. O que eu mais queria fazer, Fernando, era construir um narrador que não fosse da minha classe social, que não fosse nem da classe média, nem do topo da pirâmide, nem de uma classe privilegiada, nem da elite, que fosse um narrador que viesse de baixo, do chão, do humilde, né? Do humilde. E por isso que eu optei pelo Nael, porque quem é o Nael? É um filho natural de uma mulher indígena. Então eu quis associar o drama dessa mulher indígena e como até metonímia ou metáfora de tantas, vamos dizer, do que está acontecendo hoje, por exemplo, o que está acontecendo, vem acontecendo há 500 anos, né? Quer dizer, como que essas mulheres foram manipuladas, exploradas, né? Porque tudo isso faz parte da minha infância, né? Faz parte da minha infância, né? Quer dizer, se há um trauma da minha infância, foi, vamos dizer, a ter testemunhado a brutalidade sofrida por essas mulheres, por essas empregadas domésticas, pelos patrões em Manaus. E muitos nem pagavam salário. Nem pagavam salário. Era o agregado do Machado de Assis, os personagens agregados, que moram, que têm um teto, um quartinho, comem e pronto. E trabalham 8, 10, 12 horas por dia. Uhum. Isso é comum no Brasil ainda, em certas regiões do Brasil. Não é? Essa abominação é comum. E isso me chocou muito. Eu quis, então, trabalhar com essa questão
da mulher indígena, dessas pessoas exploradas, cuja vida foi anulada, né? Mas com o filho dela sendo o porta-voz, o narrador, a figura, vamos dizer, que toma o lugar do patriarca da família, ou do irmão, ou de um dos irmãos, porque é ele que conta a história, do ponto de vista dele. Então, isso foi em 2000. Eu venho pensando nisso desde a minha juventude. Eu queria que essas pessoas fossem, vamos dizer, representadas no romance. E foram em outros romances também que eu escrevi. Né? No Cinzas do Norte tem isso, no Órfãos do Eldorado tem isso, no Relato de um Certo Oriente tem isso. Só que no Dois Irmãos, o narrador é o filho de uma mulher indígena, né? Que sofre também brutalmente. Mas tem um momento em que ele diz que ele sai com a mãe, está nostálgica, sai no único passeio de canoa, que ela se lembra do vilarejo, do Médio Rio Negro. Ela tem ali uma nostalgia pelas origens. E ele diz para ela, ninguém se liberta só com palavras. Porque ele tem uma consciência da exploração, do que ele está vivendo, do que ela já viu, que ela não tem. Que ela não tem, não poderia ter naquele tempo e naquele ambiente. Entendeu? Mas ele estudou, graças ao avô. Você vê como as coisas também são... Quer dizer, foi o avô, que era um homem generoso, né, que fez questão que ele estudasse, e ele termina o romance como professor. Ele é um professor. Então, é a história desse filho natural, à margem da família, ou falsamente pertencente à família, porque ele não pertence, ele está nessa fronteira social, né? Não tem laços, vamos dizer, fortes, familiares, ele não é considerado, vamos dizer, um parente próximo. E, no entanto, ele estuda e ele escreve essa história. Quer dizer, é a memória da tribo, é a memória dele, vamos dizer assim, certo? Certo, uau. Então, essas são, vamos dizer, as implicações sociais, antropológicas, históricas, não é? Históricas. Porque há aí uma destruição da cidade, dos bairros da cidade, dos bairros populares da cidade flutuante, que os jovens não conhecem, né? Hoje não conhecem mais. Então, tudo isso, enfim, eu pensei em tudo isso para escrever, né, esse romance. Nossa, que incrível, Milton. E essa metonímia / metáfora, né, a qual você se referiu e que realmente passeia, né, perpassa ali muitos personagens, inclusive a Domingas, né, mãe do Nael, que de fato, né, você vai a cada página é perceptível o quanto ela não é só ela. Ela é tantas, né, desse nosso Brasilzão, né, Milton? Tantas. Ela representa tanto essa relação, né, entre tantas empregadas e as suas patroas, os seus patrões, e eu acho incrível o quanto a gente lê literatura às vezes pensando que a figura do agregado ficou lá no século XIX, nas obras machadianas, e não, ela circula até hoje, né, que incrível pensar nisso e que também que doloroso pensar nisso, né, e aí realmente me vem à tona de novo, Milton, o papel da literatura, né, o papel da arte, de maneira geral, mas no nosso caso aqui, especificamente da literatura, em retratar isso, escancarar mesmo e trazer, né? Dizer que tem. E que bom que a literatura permanece fazendo isso. Que maravilhoso. Sim, eu tive, inclusive, sobre essa personagem, sobre a Domingas, eu já falei em outras ocasiões, mas é sempre bom reiterar, porque a literatura, fala da literatura, ela se alimenta da literatura também, né?
Eu tive a sorte de ter tido uma professora de francês em Manaus que me apresentou um autor, o Flaubert, e leu comigo um conto chamado Coração Simples. Eu tinha 13, 14 anos de idade, e a história desse conto, o centro dessa história, é uma empregada doméstica na província, numa cidadezinha francesa de 1850, por aí, chamada Félicité, que de feliz ela não tem nada, é irônico o nome dela, né? E a história de meio século, né, de vida da Félicité, em 30, 40 páginas. Né? Aí ele alonga o tempo e comprime as páginas, reduz as páginas. É um tempo longo para um conto ou uma noveleta. E isso, vamos dizer, eu lendo esse conto em Manaus, eu disse, mas que diabo? 100 anos depois, a história da Félicité é a história das empregadas com as quais eu convivo e que eu vejo na casa dos amigos, certo? Quer dizer, Manaus e o Brasil estavam um século atrasado do ponto de vista social, do ponto de vista econômico, do ponto de vista da democracia, tudo. Quer dizer, em 1966, eu li nesse livro chamado Três Contos, que eu traduzi com um amigo meu, 30 anos depois eu traduzi esse conto, que é um dos três contos do Flaubert, foi editado pela 34. A minha obsessão foi tamanha por esse conto, pelos três contos, mas por esse especificamente. Eu disse, um dia eu quero traduzir isso. E eu acabei traduzindo com um amigo meu, depois que saiu Dois Irmãos, depois de tudo. Né? Porque é uma personagem que me inspirou muito para construir a Domingas. Como as personagens do Machado também, né? Os agregados e as agregadas do Machado, e de outros romances, né? Brasileiros também, estrangeiros. Quer dizer, mas tinha essa especificidade da mulher indígena, sabe? Porque eu não podia... podia, mas eu não me sentia à vontade de inventar um narrador que não fosse mestiço. Né? Uhum. Ele é filho de uma brutalidade, talvez. Ninguém sabe se foi o Omar numa cena de brutalidade ou se foi numa cena, numa relação amorosa com Yacoub. Também isso não fica explícito. Uhum. Né? Mas eu conheci muitos meninos como o Nael, graças à escola pública, que eu estudei em escola pública, e na escola pública todas a pirâmide social de Manaus estava lá, do filho do juiz até do ex-juiz, do desembargador. Olha só. Ou do ex-desembargador, né? Ou do grande comerciante. Né? É um espectro, né? Até os filhos de lavadeiras. Olha só. Lavadeiras, porque naquela época as mulheres lavavam, as lavadeiras lavavam em tanques ainda. Uhum. Ainda existe isso. Menos, mas existe. Mas naquela época era comum, né? Então, eu conheci todo esse espectro social e econômico na escola, no Colégio Pedro II, Colégio Estadual da Amazônia. Cara, nossa, que maravilhoso, Milton. Cada frase é um aprendizado aqui nesse papo. Milton, olha só, querido. A gente já está se encaminhando aqui para o nosso encerramento. Né? Daqui a pouco a gente vai fechar. E eu queria trazer aqui, para encerrar, uma questão. Mas antes da questão, eu só queria fazer um comentário rápido. Isso que eu vou falar agora não é uma pergunta, é só um comentário que eu achei muito curioso. Durante essa sua última fala agora, durante a sua fala, chegou uma mensagem agora no chat, né? Uma afirmação, não é uma pergunta, achei muito curioso. Chegou uma afirmação categórica dizendo o seguinte: o pai do Noel é Omar, ponto. Né? Achei curiosíssimo pensar, né?
tudo a ver com o que a gente tem conversado até agora, né? Essa afirmação categórica e curioso, né? Justamente durante a fala na qual você dizia que, né, realmente a gente tem ali, né, o momento em que a personagem ela fala a respeito desse ato de brutalidade, mas que não necessariamente resultou na paternidade. Pode ter resultado ou não, né? E fica nesse manto da ambiguidade. Muito curioso pensar nisso. Achei incrível quanto a mensagem chegou no momento exato aqui. Enfim, né? Só para comentar mesmo. Né? Mas, né, se quiser comentar algo também em relação a essa afirmação categórica, fique totalmente à vontade, Milton. Não, é que eu me lembro muito do Dom Casmurro, né? Sobre a paternidade, né? Traiu ou não traiu, né? A clássica. Se ela traiu ou não traiu, mas o que interessa para a literatura, Fernando, eu acho que não é a resposta cabal. Uhum. É o seguinte, ela pode ter traído. Então, pode ter traído. Eu acho que essa é a literatura. Uhum. Agora, eu já encontrei uma leitora que me disse, vamos dizer, que me afirmou que o pai do Nael era o avô. Olha isso. Nossa, que é uma leitura também. Olha, que curioso. Uau. Aí eu disse, mas como isso? Como que você encontrou isso? Ela me mostrou a página. Ela me mostrou uma página. Uhum. E, de fato, essas são coisas que, vamos dizer, que o leitor, com um olhar muito apurado, muito crítico, ele vai atrás também dessas, uhum, desses pormenores. Né? São aquilo que o Borges chamava de pormenores lacônicos de longa projeção. Quer dizer, o que você, uhum, lê lá atrás, uma frase... Ela se projeta lá na frente e tem um significado forte. Não ficou perdida lá atrás aquele detalhe, aquele pormenor. Né? E, de fato, ela tinha razão. E, sinceramente, para ser honesto, eu não tinha pensado no avô como pai. Uau! Então, olha, foi uma isso, coisa, talvez não, consciente da minha parte, ou enfim, mas que o leitor... A leitora, nesse caso, soube trazer, investigar ali, né? Quase que um olhar investigativo. Mas é, né? Acaba sendo. Que legal. Milton, querido, para a gente encerrar esse nosso bate-papo, então, eu guardei aqui, de fato, para o encerramento, uma questão que, enfim, me veio à cabeça no momento em que eu estava pensando sobre esse nosso papo, estava me preparando aqui, buscando algumas informações, e nessa busca, Milton, né, na internet e tudo mais, eu encontrei uma entrevista sua, na verdade uma mesa, né, da qual você participou em 2016, e nessa mesa você faz uma afirmação que eu achei maravilhosa. Você afirma o seguinte, Milton, abre aspas, né, as suas próprias aspas, você afirma o seguinte, que todo romance... é uma espécie de busca, uma espécie de demanda por alguma coisa. E por isso, né, o romance, no seu sentido clássico, é sempre uma forma de aprendizagem. E aí, Milton, eu queria pegar essa sua própria declaração, essa sua própria frase, e eu queria perguntar para você o seguinte, especificamente no livro Dois Irmãos, quais são, Milton, especificamente, né, a busca e a aprendizagem que você destaca? Olha, a busca é uma busca... Eu acho que todo romance, ou muitos romances... O que acontece? É a trajetória de um indivíduo, de uma personagem, ou de um grupo de personagens. É uma trajetória de vida que, em certo momento, não dá certo. Uhum. Né? É uma busca de um desejo que não se completa, que não se realiza. Né? Porque em determinado momento do romance aparece, há alguma coisa que há uma derrapagem, há um desvio, o diabo aparece. Tem que ter o diabo,
no romance, né? O diabo pode ser figurativo, uhum. né? Pode ser o demônio do ciúme, uhum. da traição, né? Pode ser uma coisa trágica, né? Mas o diabo está lá para que essa vida não tenha, vamos dizer, não faça o seu percurso uhum. Normal. Porque se fizer, não é romance, é outra coisa. Não é mesmo? Se você pegar agora de novo Dom Casmurro, as páginas anteriores ao casamento do Bentinho com a Capitu, não acontece nada. Nada demais. É verdade. Se o romance terminasse ali, ninguém leria, o Dom Casmurro não seria nada. Mas é maravilhoso. Quando eles se casam, aí começa o romance, porque aí começam as questões. Uhum. É a partir do casamento. Antes não. Então tem um momento em que o diabo aparece, e aí você. É essa história do, vamos dizer, do romance, né? Quer dizer, agora, ele é uma forma de aprendizagem, como disse o Antônio Cândido. O crítico Antônio Cândido, uhum. né? É uma forma de conhecimento do mundo. E há mesmo o romance de aprendizagem, o gênero literário, romance de formação, que foi, vamos dizer, que apareceu na Alemanha no século XVIII, com um grande escritor alemão, o Goethe, e a partir daí o romance de formação se tornou um gênero literário, que é também chamado de romance de aprendizagem. Uhum. Porque conta a história, vamos dizer, a passagem de uma vida da juventude para a vida adulta, em que você aprende a viver. E foi essa perspectiva do romance de formação e de aprendizagem da trilogia que eu estou escrevendo, da Noite da Espera e do Ponto de Fuga. Uhum. É exatamente isso que você falou. É uma aprendizagem da vida. Como que aqueles jovens viviam nos anos 60 sob a ditadura? Né? Quais os anseios dele, as frustrações? Né? Eles aprenderam, vamos dizer, sobre o amor, sobre o sentimento, sobre o intelecto, sobre a política. Né? Eles aprenderam tudo, muitas coisas naquela quadra, né, em que você passa da juventude para a vida adulta. Por isso que é um romance de formação, uhum. né? ou de aprendizagem. É a aprendizagem da vida, porque quando a gente lê o romance, a gente aprende também, a nossa vida fica mais rica espiritualmente. Né? É como se fosse um conselho sem conselho. Uhum. Não sei se você entende isso. Perfeito, perfeito. É como se alguma coisa estivesse enriquecendo a minha vida sem que houvesse um conselheiro, um velho conselheiro falando se deve fazer isso, deve aquilo. Porque na sua ambiguidade, você pode fazer isso ou pode fazer aquilo. Depende do momento da sua vida. Sensacional, sensacional. Não há o que acrescentar, Milton. Perfeito, é isso, maravilhoso. É demais. Olha, Milton, eu... De fato, só tenho aqui a te agradecer, querido, por esse papo assim, enriquecedor. Essa é a palavra que me vem à cabeça, enriquecedor, um papo de aprendizado, né? Enfim, de um papo para sair diferente e para sair melhor. Falo por mim e sei que falo por muitos e muitas que acompanharam aqui a gente. Milton, querido, obrigado por esse papo, só agradeço. E passo agora a bola, então, para os meus queridos amigos aí, né, da Companhia das Letras, Companhia na Educação, para fazer, então, esse encerramento com a gente. Por favor, Alex, fique à vontade. Obrigado. Fernando, obrigado. Obrigado, Milton. Eu só tenho uma certeza depois de... Uma só. Que eu vou reler mais uma vez essa obra. Ah, coitado. Não vou ler de novo, porque, assim, ela é... Tu falou no Antônio Cândido, eu trago ele para dizer o quanto essa obra é humanizadora. O quanto Obrigado. Essa obra nos sensibiliza em todas essas camadas sociais. E eu vou seguir o meu roteiro, depois eu quero voltar aqui para um trecho. Tá? Eu vou anunciar aqui as duas sortudas que ganharam. Cada uma ganhou um kit, né, com as obras Dois Irmãos
em história em quadrinhos, e A Noite da Espera. São os nomes Cíntia Marinho, de São Caetano do Sul, São Paulo, Márcia Schreiber, do Dar Corrêa, espero ter acertado o nome, de Ijuí, Rio Grande do Sul. Bom, parabéns às sortudas. Os colegas entraram em contato para efetuarem o envio. Eu queria voltar um pouquinho só para... Eu tinha separado um trecho da obra. Tiveram dois momentos que eu parei a leitura, assim, sabe aquela que tu está lendo e faz assim... E, obviamente, aí tem a nossa interpretação, a nossa relação desse contrato com a obra, e muitas vezes tem essa superinterpretação que a gente dá para a obra, né? A gente pode superinterpretar tudo isso e não ter... Às vezes, será que é isso mesmo? Eu li certo, vou voltar. E eu anotei uma porção de coisas aqui, mas tem uma que me ficou na memória, que eu não sei se eu inventei isso, mas está muito forte ainda, que é, se eu não me engano, eu falo cena, gente, eu nem vi a minissérie, tá? Porque eu vou construindo as cenas na minha cabeça, assim. Que é, acho que é quando a Zana tá morrendo ali, que ela pergunta se os filhos fizeram as pazes, e, se eu não me engano, ela diz assim para o Nael: querido Nael. E, para mim, eu acho que foi a única vez que ele recebeu um elogio dela, foi chamado dessa forma. Aquilo me tocou tanto, justamente pela questão dos dois, nos fundos da casa, né, a situação dele de nunca ter sido integrado nessa família. E eu queria dar voz aqui, obviamente, ao Milton, né, mas na figura do Nael, que é um trecho que eu tinha salientado aqui na minha leitura. Hoje penso, sou e não sou filho de Jacob. E talvez ele tenha compartilhado comigo essa dúvida. O que Aline havia desejado com tanto ardor, os dois irmãos realizaram. Nenhum teve filhos. Alguns dos nossos desejos só se cumprem no outro. Os pesadelos pertencem a nós mesmos. Uau! Eu falo isso aqui, gente, assim, ó. Gratidão imensa. Eu vou passar rapidamente para vocês fazerem seus agradecimentos finais, deixarem um tchau para quem está nos assistindo. E para quem vai assistir depois, por favor, Fernando. Pode dar um tchauzinho final, por favor. Eu só deixo mais uma vez o meu agradecimento, né, Alex, né, o outro Alex também, que esteve aí junto com a gente, né, gerenciando aqui todas as perguntas. A Dani, né, quantas vezes, quantos papos durante a semana. Tá? E agradecer também, né, claro, ao Milton, né, por esse papo incrível. Eu só tenho agradecimentos, pessoal. Muito obrigado. Eu saio, né, assim, eu saio diferente desse bate-papo. Realmente é uma oportunidade e é um privilégio, né? Não tem como pensar em outra palavra. Muito obrigado a todos e a todas por essa oportunidade incrível de novo. Obrigado, gente. Obrigado, Fernando. Obrigado, Alex, Dani, Sandra, todos da... os intérpretes, as intérpretes maravilhosos. Olha, eu aprendi com o tempo uma coisa, que às vezes nós somos muito vaidosos na juventude, somos vaidosos sempre, né? Mais ou menos vaidosos. Mas quando você é muito jovem, você quer ganhar prêmios, você quer não sei o quê, você dá muita importância para essas coisas. Depois, com o passar do tempo, você descobre uma coisa, eu pelo menos descobri, que o maior prêmio para um escritor ou uma escritora é ter bons leitores e boas leitoras. Então, por isso que eu agradeço a todos vocês. Foi uma aula de leitores que eu recebi. Obrigado, gente. Boa noite. Que beleza, que lindo. Eu vou encaminhar para o encerramento. Quero agradecer a Eliane e o Ednilson, nossos intérpretes. Muito obrigado, vocês foram incríveis aí durante a nossa live. Pessoal, sigam-nos nas nossas redes sociais, no Instagram, no Facebook, no YouTube, @ Companhia na Educação. Essa live está gravada, vocês vão poder ver quantas vezes quiserem, quando quiserem. Então, a minha gratidão mais uma vez a todos que participaram, muito obrigado, e até a próxima. Abraço a todos, eu estou representando aqui uma equipe que está distribuída por todo o Brasil, que são os nossos divulgadores também da Companhia na Educação. Um abraço a todos eles e elas. Obrigado, gente. Até a próxima. Obrigado, Dani, Alex Caires
e grande equipe. Até a próxima, uma boa noite a todos e a todas.